Salve, salve, galera! Eu sou o Heitor Gomes e sejam muito bem-vindos ao canal do Gomes do 8. Acabo de tocar a música Chega de Saudade, um dos primeiros lançamentos do movimento da Bossa Nova aqui no Brasil. E a próxima música que eu irei tocar se chama Canto de Ossanha, do saudoso Baden Powell. Acabei de tocar Canto de Ossanha e a próxima música, Esse Seu Olhar, uma música que eu escolhi por conta de fazer parte do método de inicialização ao duplo e triplo domínio em coordenação e tapping, criado pelo mestre, meu pai, Chico Gomes. E aí, galera, curtiram o vídeo?
Eu espero que sim. Este é o primeiro de uma série de vídeos que eu estou fazendo aqui de música brasileira, em especial a Bossa Nova, esse movimento riquíssimo da mistura da música brasileira com o jazz norte-americano. E peço para vocês deixarem um like, acionem o sininho para receber as notificações, inscreva-se no canal, se quiser deixar um comentário também aí, tá ok? E até a próxima, galera. Valeu!